irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Poça de lama. Hoje está chovendo, por isso a Peppa e o George não podem brincar lá fora. Papai, parou de chover. Podemos brincar lá fora? Está bem. Vocês podem ir. A Peppa adora pular em poça de lama. Eu adoro poça de lama. Peppa, se você pular em poça de lama, tem que calçar a sua bota. Desculpe, mamãe. O George também gosta de pular em poça de lama. George, se você for pular em poça de lama, também tem que calçar sua bota. A Peppa gosta de cuidar do seu irmãozinho, George. George, vamos procurar outras poças. A Peppa e o George estão se divertindo muito. Ela achou uma poça pequena. O George achou uma poça grande. Olha, George. Ali tem uma poça bem grande. O George quer ser o primeiro a pular na poça grande. Não, George. Tem que ver se é seguro pra você. Ótimo. É seguro pra você. Desculpe, George. É apenas lama. A Peppa e o George adoram pular em poças de lama. Vem logo, George. Vamos lá em casa mostrar ao papai. Minha nossa! Papai, papai! Adivinha o que estávamos fazendo? Deixa eu pensar. Assistindo televisão? Não, não, papai. Tomando banho? Não, não. Já sei. Vocês estavam pulando em poças de lama. É, papai. Nós estávamos pulando em poças de lama. E veja a bagunça que fizeram. E... Tudo bem. É apenas lama. Vamos limpar depressa, antes que a mamãe veja a bagunça. Papai, quando estivermos limpos, será que você e a mamãe vêm brincar também? Sim, todos nós podemos ir brincar. A Peppa e o George calçaram as suas botas. A mamãe e o papai calçaram as suas também. A Peppa adora ficar pulando em poça de lama. Todos gostam de ficar pulando em poça de lama. Papai, olha só. Veja a bagunça que você fez. É apenas lama. Onde está o senhor dinossauro? O brinquedo favorito do George é o senhor dinossauro. Dinossauro!
Ele adora o Senhor Dinossauro. Às vezes, o George gosta de assustar a Peppa com o Senhor Dinossauro. Ai, mas que medo! Na hora do jantar, o Senhor Dinossauro senta ao lado do George. O que foi isso? Foi você, George? Ou foi o Senhor Dinossauro? Dinossauro! Na hora do banho, o George toma banho com o Senhor Dinossauro. Boa noite, Peppa. Boa noite, mamãe. Boa noite, George. E boa noite, Senhor Dinossauro. Quando George vai dormir, o Senhor Dinossauro vai para a cama com ele. A brincadeira favorita do George é jogar o Senhor Dinossauro para cima e pegá-lo quando ele cai de volta. A Peppa e o papai estão jogando damas. Ganhei, papai, ganhei! Oh, muito bem, Peppa. O que foi, George? George, o que aconteceu? Dinossauro! George, você perdeu o Senhor Dinossauro? O George perdeu o Senhor Dinossauro. Não se preocupe, George. Vamos achar o Senhor Dinossauro. É uma tarefa para um detetive. Papai, o que é um detetive? Um detetive é uma pessoa muito importante que sabe achar as coisas. Eu sei achar as coisas também. Está bem, Peppa é a detetive. George, sou a detetive, tá? Vou ajudá-lo a achar o Senhor Dinossauro. Talvez a detetive devesse fazer algumas perguntas para o George. George, onde está o Senhor Dinossauro? O George não sabe onde está o Senhor Dinossauro. A detetive pode tentar achar onde está o Senhor Dinossauro. Já sei onde está. O George sempre toma banho com o Senhor Dinossauro. Então, o Senhor Dinossauro está na banheira. O Senhor Dinossauro não está na banheira. Ah! Já sei onde está o Senhor Dinossauro. O George sempre leva o Senhor Dinossauro para a cama à noite. Então, deve ser aqui que ele está. O Senhor Dinossauro não está na cama do George. Ah. O que vocês acham de procurarmos no jardim? É, no jardim! Era isso que eu ia dizer. Onde será que está o Senhor Dinossauro? É muito difícil achar o Senhor Dinossauro. Ah, não conseguimos achar o Senhor Dinossauro. George, você adora jogar o Senhor Dinossauro para cima. Será que desta vez você jogou o Senhor Dinossauro bem alto? Olha ele ali! Olha ele ali! Eu vi primeiro! Muito bem, Peppa. Você é muito boa, detetive. Dinossauro! O George está tão feliz de ter achado o Senhor Dinossauro. Talvez não seja boa ideia brincar com dinossauros perto de árvores. Dinossauro! Melhor amiga. A Peppa está esperando Suzy, sua melhor amiga. Olá, Suzy! Olá, Peppa! A Suzy veio brincar com a Peppa. A Peppa adora a Suzy. A Suzy adora a Peppa. Elas são as melhores amigas. Peppa, por que você
vocês duas não brincam no seu quarto. Tá bom, mamãe. O George também quer brincar. A Peppa e a Suzy adoram brincar no quarto da Peppa. E o George também. Não, George. Esse jogo é só para meninas grandes. Vou brincar com seus brinquedos. A Peppa e a Suzy querem brincar sozinhas. Eu sou uma princesinha encantada. Vou balançar minha vara de condão e transformar você num sapão. O George não gosta de brincar sozinho. O George também quer brincar. Não, George! Estou brincando com a Suzy. Você tem que brincar em outro lugar. O George quer brincar com a Peppa. Ele está se sentindo sozinho. George, preciso de ajuda. Estou fazendo biscoito com chocolate. Alguém vai ter que lamber a tigela. O George gosta de ajudar a mamãe a fazer biscoito. Mas gosta mais de brincar com a Peppa. Vou ser uma enfermeira. E eu vou ser uma médica. Mas quem vai ser o nosso paciente? George! A Peppa e a Suzy adoram brincar de médica e enfermeira. E o George também. A Peppa escuta o peito do George. Agora, George, respire bem fundo e tussa. Eu acho que seu coração está machucado. Vou botar um curativo. Abra bem a boca. A Suzy tira a temperatura do George. Nossa! Está muito, muito quente. Eu acho que vai ter que ficar de cama uns 3 anos. Papai veio buscar o George. Ah, não. O que é que o George tem? Não se preocupe, é brincadeira. O George é nosso paciente. Ah, eu entendi. Ele pode receber visitas? Só por pouco tempo. Ele pode ficar cansado. Biscoito! Sim, são para o George. São os remédios dele para ele se sentir melhor. Com licença, doutora. Pode me ajudar? Minha barriga está doendo. Faz cócegas. Ele está roncando muito. Eu acho que você está com fome, papai. Então acho que preciso comer muitos biscoitos para melhorar. Eu também. Eu também. Eu também. Polly Papagaio. A Peppa e a sua família estão visitando a vovó e o vovô. Olá, meus amores. Entrem. Temos uma surpresa. O que é? Temos um bichinho. Conseguem adivinhar o que é? Dinossauro? Não, não, não é um dinossauro. Venham ver. Ah! A vovó e o vovô têm um papagaio novo. Peppa? George? Esse é o nosso papagaio. O nome dela é Polly. Polly linda! Ah! Polly linda! Uau! Sou muito inteligente. Ah!
Sou muito inteligente. Mamãe, por que Polly sempre imita tudo que a vovó fala? É isso que os papagaios fazem. Vou mostrar. Olá, Polly. Olá, Polly. Mas que graça de papagaio. Mas que graça de papagaio. Vamos, queridos. Está na hora do chá. Peppa, George, venham. Tem bolo de chocolate. Estou indo, vovó. A Peppa e o George adoram comer bolo de chocolate, mas hoje estão com pressa para voltar e brincar com Polly, o papagaio. Acabei! Mas como são barulhentos! Vovó, será que podíamos levantar para ver a Polly papagaio? Tem certeza de que já acabaram de comer o bolo? Então podem ir. Oba! George, diz alguma coisa para a Polly. O George está com um pouco de vergonha. Olá. Olá! A Peppa e o George estão adorando brincar com a Polly papagaio. Eu sou a Peppa. Eu sou a Peppa. George, diz alguma coisa. A Peppa e o George estão fingindo que são papagaios. Sou Polly papagaio. A Peppa está pensando em outra coisa para dizer a Polly papagaio. Eu sou muito barulhenta. Eu sou muito barulhenta. Peppa, George, estavam brincando com a Polly? Sim, vovó. Polly é um papagaio tão doce. Sim, vovó. Sou muito inteligente. Eu sou muito barulhenta. Eu sou muito barulhenta. Minha nossa! Esconde, esconde. A Peppa e o George estão brincando de esconde-esconde. É a vez do George se esconder. Ele tem que achar logo um lugar antes da Peppa acabar de contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. O George oito, encontrou um lugar para se esconder nove, bem a tempo. Dez. Pronto, George, lá vou eu. A Peppa tem que achar onde o George está escondido. Achei você. A Peppa achou o George. George, foi muito fácil achar você, sabia? Agora é a vez da Peppa se esconder. Três. Eu ajudo o George a contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Pronto, George, pode abrir os olhos. O George tem que achar onde a Peppa está escondida.
A Peppa não está escondida debaixo da mesa. George, por que não procura lá em cima? A Peppa não está debaixo da cama. Que barulho estranho foi esse? A Peppa não está atrás da cortina. Aquele barulho estranho de novo. O que pode ser? O George achou o esconderijo da Peppa. O George me achou. Agora é o papai que se esconde. Ah, eu acho que o George deve ir de novo. Mas, papai, o George não se esconde muito bem. Acho que agora vai se esconder melhor. Feche os olhos e comece a contar. Um. Dois. Três. Puxa, a Peppa vai achar o George quatro, facilmente. Cinco. George. Seis. Vem até aqui. Sete. Oito. Nove. Dez. Pronto, agora lá vou eu. Hã? Ele não está escondido debaixo da mesa. Mas o George sempre se esconde debaixo da mesa. Por que você não procura lá em cima? Eu já sei onde ele está. Ele está na cesta de brinquedos. O George não está na cesta de brinquedos. Onde ele pode estar? A Peppa não consegue achar o George em lugar algum. Papai, eu não consigo achar o George em lugar nenhum. Puxa vida, onde será que ele pode estar? Na verdade, eu acho que tem alguma coisa sobre o George neste jornal. George, achei você. Mas George, que bom lugar para se esconder. O George estava o tempo todo escondido atrás do jornal do papai. A escolinha. A Peppa e o George vão para a escolinha. É o primeiro dia do George. George, está animado para ir à escolinha? Papai, será que o George não é muito pequeno para ir à minha escolinha? Ele vai ficar bem, Peppa. Você e o senhor dinossauro farão companhia para ele. Dinossauro. Mas eu quero brincar com as crianças grandes. E não com o George e seu dinossauro. Puxa, a Peppa não quer que o George vá para a sua escolinha. Chegamos. Papai, tem certeza mesmo que o George já pode? Ele vai ficar bem. Então tá bem. Ele pode vir. Tchau! A Madame Gazela toma conta das crianças da escolinha. Olá! Esse é meu irmãozinho, George. Olá, George. Eu gostaria de ter um irmãozinho como o George. Mesmo? Olá, tudo bem? Eu sou o Danny. Isso aí é um dinossauro? É só um dinossauro de brinquedo. Dinossauro. Brilhante. Dinossauro.
dinossauro. Ah, mas que medo! Isso é brilhante! O George é meu irmãozinho. Ele é brilhante. A Peppa está orgulhosa de seu irmãozinho, George. Por que não mostramos ao George como fazemos uma pintura? Sabe, o George não pinta muito bem. Então, por que não o ajuda? Sim, eu sou muito boa. Vou mostrar a ele como pintar uma flor. George, hoje vou ensinar a você como se pinta uma flor, tá bom? Primeiro pinta um grande círculo. Não, George, não é com essa cor. Agora pinte as pétalas da flor. George, o formato não é esse. Agora pinte a haste e as folhas. Perfeito. George, você fez tudo errado. Ora, o que temos aqui? Eu pintei uma flor linda. Muito bem, Peppa. E o George pintou um dinossauro. Uau, dinossauro. Brilhante. Acho que os desenhos da Peppa e do George devem ir para o mural. Viva! Peppa, você deve ter muito orgulho de seu irmãozinho. Tenho sim. Está na hora de ir para casa e os pais das crianças chegaram para apanhá-las. O George pode vir de novo? Pode. E pode também fazer um outro desenho lindo. O que vai pintar na próxima vez, George? Dinossauro. Um outro desenho de dinossauro? Então talvez você possa nos ensinar a pintar um dinossauro. Brilhante! É! Brilhante! Brilhante! Bolhas! A Peppa e o George estão tomando suco de laranja. Mas que porquinhos barulhentos. George, olha só quantas bolinhas. George, eu sei fazer bolhas maiores. A Peppa está fazendo bolhas no seu suco. Bolha! O George também quer fazer bolhas. Peppa, George, sabem que com comida e bebida não se brinca. Desculpa, papai. Peppa, se gosta de bolhas, por que não brinca com líquido de bolhas? Isso, meu líquido de bolhas. George, vamos fazer bolhas no jardim? A Peppa vai ensinar ao George a fazer bolhas. Primeiro, você coloca a varinha no líquido. Depois, respira fundo e sopra. Bolha! George, agora é a sua vez. Coloca a varinha no líquido. Agora tira. Respira fundo. E sopra. O George está se esforçando, mas está ficando sem fôlego. George, você não soprou muito forte ainda. Eu sei como George pode fazer bolhas. Põe a varinha no líquido, depois levanta ela e balança. Bolha! Fica até melhor se você correr. Espera por mim! O George está se divertindo fazendo bolhas. E a Peppa está se divertindo estourando elas. Eu adoro bolhas!
Puxa vida, o líquido de bolha acabou. Papai! Mamãe! O líquido de bolha acabou. Não tem problema, Peppa. Eu tive uma ideia. Mamãe, por favor, pega um balde. Claro, papai. Peppa, pegue sabão. Tá bem, papai. E George, pegue a minha raquete de tênis. Um balde, um pouco de sabão, uma raquete de tênis? O que o papai vai fazer? Primeiro, eu preciso da água. Depois do sabão. E agora a raquete de tênis, por favor. Obrigado. Agora, olhem só. Oh! Nossa! O papai fez a sua própria bolinha de sabão. Vamos lá, pessoal. Cuidado, papai. Pode escorregar e cair. Eu estou bem. Papai, você está bem? Sim, eu estou ótimo. Uau! O papai fez a maior bolha de todas. Puxa vida, entornei todo o líquido de fazer bolhas. Agora não podemos mais fazer bolhas. Mas podemos brincar de pular em poça de lama. Olhem! O líquido de bolhas do papai formou uma poça grande de lama. Viva! A Peppa adora ficar pulando em poça de lama. Olhem! O líquido fez a poça fazer um monte de bolhas. A Peppa adora ficar pulando em poça de lama que faz bolhas. Todos adoram ficar pulando em poça de lama que faz bolhas. Emily Elefante. A Peppa e seus amigos vão para a escola hoje. Cada criança tem o seu próprio gancho para pendurar o casaco. Hoje temos uma nova aluna. Emily Elefante. Oi, Emily! Olá. A Emily é um pouco tímida. Quem quer mostrar a Emily onde ela pode pendurar o casaco? Eu só preciso de um. Peppa, mostre a Emily onde ela pode pendurar o casaco. Sim, Madame Gazela. Cada um tem seu próprio gancho. Esse daqui é o seu, Emily. A Emily está pendurando o casaco no seu próprio gancho. E agora, Emily, o que quer fazer hoje? Pintura, massinha ou blocos de construção? Eu não sei. Acho que blocos de construção. E o resto de vocês? Pintura, massinha ou blocos de construção? Blocos de construção! Minha nossa, mas como esses blocos fazem sucesso? Todos querem sentar perto da Emily Elefante. Emily, é pra você colocar um bloco em cima do outro. Assim, ó. É melhor se colocar um do lado do outro. Não, é assim, Emily. Miau. Não, o certo é assim, Emily. É. Não, Emily, é assim. Vocês todos estão ajudando muito. Mas, Emily, como você brincaria com os blocos? Não tenho certeza. Acho que eu faria assim. Uau! A Emily Elefante brinca bem com os blocos. Está na hora do recreio. Viva! Emily, você quer ir brincar lá fora com os outros? Quero sim. Alguém pode mostrar a Emily onde se brinca? Sim, Madame Gazela. No recreio, a Peppa e seus amigos brincam no jardim da escola. Mas que barulheira! Rebeca, vamos ver quem grita mais alto? Tá bem, eu sou a primeira. Squeak, squeak! Isso foi bem alto. Agora é a vez da Zoe. Agora é a Suzy. Agora é o Danny. Isso foi muito alto. Minha vez! É minha vez! Minha vez! A Peppa foi quem gritou mais alto.
Emily, é sua vez. Não sei se devo. Por favor, Emily. Tá bem. Vou tentar. Puxa vida, como isso foi alto. Uau! Faz de novo. A Emily não está mais tímida. Emily, vamos fazer a minha brincadeira favorita? Qual é a sua brincadeira favorita? Pular em poça de lama! Também é a minha brincadeira favorita. A Peppa adora ficar pulando em poça de lama. A Emily adora ficar pulando em poça de lama. Parece divertido. Oba! A Madame Gazela adora ficar pulando em poça de lama. Todos adoram ficar pulando em poça de lama. Emily, você gostou do seu primeiro dia na escolinha? Sim, Madame Gazela. E vejo que fez vários amigos novos. Fiz. A Emily Elefante é minha amiga. E também é minha amiga. E minha. E minha. E minha. E minha. E minha. Emily, de quem você gosta mais? Eu gosto da Suzy, do Danny, da Zoe, da Rebeca, do Pedro e da Peppa. O feriado da Polly. A vovó e o vovô vão viajar no feriado. Eles vão deixar a Polly Papagaio na casa da Peppa para a Peppa e o George cuidarem dela. Olá, pessoal! Olá, vovô! Olá, vovó! A Polly está muito animada de passar o feriado com a Peppa e o George. Oi, Polly! Olá, Polly! A Polly imita tudo que dizem. O que tem na mala da Polly, vovó? Isso é a comida da Polly. George, adivinha qual é a comida preferida da Polly? Bolo de chocolate! Não, não é bolo de chocolate. Polly gosta de alpiste. Alpiste! Posso dar comida a ela, vovó? Posso dar? Pode. É muito importante não dar comida demais a Polly. Tá bom, vovô. Vovô, a Polly pode sair da gaiola? Pode, mas você tem que fechar todas as portas e janelas para a Polly não fugir. Tá bom, vovô. Então tchau, Peppa. Tchau, George. Tchauzinho, vovó. Tchauzinho, vovô. Tchauzinho, vovó. Tchauzinho, vovô. Aceita uma xícara de chá? Aceita uma xícara de chá? O alpiste da Polly está com George. George, tem alpiste demais. A Polly vai ficar enorme e estourar que nem um balão. Pou! Estourar que nem um balão! Que barulho é esse? Sorvete! Sorvete! Oba! Ih, puxa, o George esqueceu de fechar a porta. Sorvete! Sorvete! É a Dona Coelha, a sorveteira. Olá, Mamãe Pig. Olá, Dona Coelha. Quatro sorvetes, por favor. Obrigada, Dona Coelha. George, você esqueceu de fechar a porta. A Polly deve ter fugido. Não se preocupe, Peppa. Eu tenho certeza de que a Polly está lá dentro. A Polly não tá aqui. Hã? A Polly fugiu. A vovó e o vovô vão ficar muito tristes. O que acham de procurarmos no jardim? Olhem, o que é aquilo? O que a mamãe viu no jardim? É a Polly! Viva! Mas, papai, como vamos fazer a Polly descer da árvore? Não se preocupe, Peppa. Eu vou pegar a Polly. Vamos, Polly. Aceita uma xícara de chá!
Ah, não. A Polly voou mais para cima da árvore. Ah, puxa. Cuidado, papai. Não vai cair da árvore como você sempre cai, viu? Não se preocupe, Peppa. Eu vou tomar cuidado. Vamos lá, Polly. Ah! É o Piste! Onde será que o George vai? O George pegou o alpiste da Polly. A Polly adora comer alpiste. Ah! Ah! O George fez a Polly descer da árvore. Viva! Viva! Que barulho é esse? O celular do papai está tocando. O quê? Oh, ah! Alô? Oh, vovó Pig. Olá, papai Pig. Será que eu posso falar com a Polly? Sim, é claro. Alô, Polly? Seu feriado está divertido. Ah! Alô, Polly? Seu feriado está divertido? O passeio do Ted. A Peppa e sua família vão passear. O papai aprontou um piquenique. Peppa, George, já arrumaram as suas coisas? Sim, eu vou levar o Ted. Dinossauro! Se levarem seus brinquedos, vão ter que tomar conta deles. Tá bom, mamãe. Estamos prontos? Sim, papai! Então vamos lá! Dinossauro! O George esqueceu o senhor dinossauro. Ah, George, tem que cuidar melhor do senhor dinossauro. Dinossauro! Todos vocês têm certeza de que não esqueceram mais nada em casa? Sim, papai! Ted! Eu esqueci o Ted! Onde você deixou o Ted? Acho que foi em cima da mesa da cozinha. Peppa, você tem que cuidar melhor do Ted. Ted! Lá vamos nós de novo. Todos prontos? Sim, papai! Lá vamos nós! Esta é a área de piquenique. Chegamos. Viva! Ah, adoro este lugar para piquenique. Ele é tão tranquilo e sossegado. É a Zoe com seu pai, o Sr. Zebra, o carteiro. Olá, Sr. Zebra. Trouxe o nosso correio? Hoje não tem entrega. Hoje é a minha folga. Ney, nós vamos fazer um piquenique. Nós também. Já sei. Por que não fazemos um grande piquenique? Isso! Mas que piquenique divertido. Mamãe, o George e eu podemos levantar para brincar com a Zoe? Sim, Peppa. Zoe, eu trouxe o meu Ted. Eu trouxe meu macaco. Dinossauro! Tem um conjunto de piquenique de brinquedo. Vamos brincar de piquenique? Ah, são os patos. Eles sempre aparecem quando fazemos um piquenique. Olha, tem suco de laranja de mentirinha. E tem bolo de mentirinha também. É bolo de mentirinha e é muito bom. Puxa, acho que os patos não querem bolo de mentirinha. Ah, puxa, assim então sobra mais pro macaco, pro senhor dinossauro e pro Ted. Que delícia! O macaco diz, é o melhor bolo do mundo. Peppa, George, hora de ir embora. Tchauzinho, Zoe. Tchauzinho. Estamos prontos? Sim, papai! Nós também temos que ir, Zoe. Sim, papai. Xícara, Pires, Macaco, Ted. Oh, não! Você não devia estar aqui, Ted. A Peppa esqueceu o Ted dela de novo. A Peppa e sua família chegaram em casa. Ah, já dirigi bastante por hoje. Agora só quero relaxar, pôr os pés pra cima e assistir um pouco... Ted! Eu esqueci o Ted! Oh, Peppa! Agora o papai vai ter que dirigir de volta até o local do piquenique. Sim, é claro. É o
Sr. Zebra, o carteiro. Eu achei que hoje fosse a sua folga, Sr. Zebra. E é a minha folga. Mas a Zoe tem uma entrega muito especial para a senhorita Peppa. Toma aqui, Peppa. O que é? É o Ted! Você esqueceu o Ted. E nós trouxemos ele para casa. Obrigada, Zoe. Eu acho que o Ted fez um passeio bem agitado. Mas, Peppa, você precisa cuidar melhor dele. Tá bom, mamãe. Você é um Ted muito levado. Você tem que prometer pra mim que nunca mais vai desaparecer de novo. Desculpa, Peppa. Eu prometo. Mistérios. A Peppa e sua família estão assistindo ao seu programa favorito, Detetive Batata. Eu sou o Detetive Batata, mundialmente famoso. Me ajude, detetive. Não consigo achar minha flor em lugar nenhum. Sua flor está em cima de sua cabeça. Oh, obrigada, senhor detetive. Essa foi fácil. Eu também faço isso. Eu tenho certeza que faz, Peppa. Papai, quando eu crescer, eu quero ser uma detetive mundialmente famosa. O George também quer ser detetive. Se vocês vão ser detetives, os dois precisam de chapéus. Detetive sempre usa chapéu. Agora sim, vocês parecem detetives. Precisamos de uma daquelas coisas engraçadas que faz tudo parecer grande. Uma lente de aumento. Acho que tem uma na gaveta da cozinha. Aqui está. Uma lente de aumento de verdade. Uau! Como funciona? Posicione na frente de alguma coisa e ela parece maior. A lente de aumento faz o peixinho parecer grande. Posso tentar? Uau! A lente de aumento faz o olho do George parecer muito grande. Agora vocês, detetives, só precisam de um mistério para desvendar. Papai, o que é um mistória? É uma história de mistério que os detetives são bons em desvendar. Como achar coisas perdidas. Já sei. Nós podemos encontrar o dinossauro do George. Ele tá sempre perdido por aí. Dinossauro! O senhor dinossauro não está perdido. Ah, que tal os seus óculos, papai? Você sempre perde eles também. Acho que hoje não. Eu estou com os óculos, crianças. Não é justo. Não tem nenhuma história. Quer que eu faça um mistério para vocês? Sim, por favor. O papai vai fazer um mistério. Pronto. O que tem na mesa? O peixinho, o Ted, uma caixa de surpresa e o senhor dinossauro. Isso mesmo. Agora olhem bem e tentem se lembrar de tudo. O peixinho, o Ted, a caixa de surpresa e o senhor dinossauro. Decoraram tudo? Sim. Então está bem. Agora vocês têm que sair um pouquinho. Eu chamo quando estiver pronto. Parece que o papai agora está subindo as escadas. E agora está descendo de novo. Está pronto. Agora vocês já podem entrar. Falta uma coisa em cima da mesa. Sabem o que é? O senhor dinossauro tá aí, o peixinho, a caixa de surpresa. Então, o que falta? O Ted. Isso mesmo. O Ted não está aí. Muito bem, Peppa e George. Foi muito fácil para nós. Somos detetives muito famosos. Ah, mas isso é apenas meio mistério. Onde está o Ted? Eu não sei. Crianças, o que são essas coisinhas no chão? São migalhas de bolo. A lente de aumento faz as migalhas ficarem fáceis de se ver. Será que o Ted, por acaso, andou comendo bolo? E todas as migalhas vêm por esse caminho. O Ted andou comendo muito bolo. As migalhas vão na direção do quarto da Peppa e do George. Oh, as migalhas acabaram. Como vamos achar o Ted? Me faz umas perguntas, mas eu só vou responder sim ou não. Tá bom. O Ted está nesse quarto? Sim. O Ted está na cama do George? Não. O Ted está... tá lá pra cima? Sim. O Ted está na minha cama! Viva!
O mistério foi desvendado. Você ainda quer ser uma detetive quando crescer, Peppa? Ser uma detetive é bem difícil. Da próxima vez, quero ser aquela que faz todo o mistério. Assim como você fez, papai. O amigo do George. A Peppa e seus amigos estão no parquinho. A Peppa, a Suzy e o Danny estão no carrossel. Estão prontos? Prontos! Então vamos lá! Mais rápido! O George ainda é muito pequeno para o carrossel. Ele está brincando no balanço. A Rebeca e seu irmãozinho Richard estão chegando. Olá, pessoal! Olá! Eu posso andar no carrossel também? Pode subir, Rebeca. Vamos andar muito, muito rápido. O Richard também quer andar no carrossel. Ah, se o Richard subir, a gente não vai mais poder andar tão rápido. O Richard pode brincar com o George. Richard, você quer brincar com o George? Não! O George tem um dinossauro igual ao seu. Vamos lá ver. O Richard tem a mesma idade do George. O Richard quer ver o dinossauro do George. Rar, dinossauro! George, o Richard pode brincar com o seu dinossauro? Não. Richard, o George pode brincar com o seu dinossauro? Não. O George e o Richard não querem dividir seus dinossauros. George, vai ser muito mais divertido se você dividir. Viu? O George foi muito gentil. Dinossauro! O George não gosta de dividir. Richard, agora deixa o George segurar os dinossauros. O Richard também não gosta de dividir. Mas que choradeira é essa? O George e o Richard sempre choram quando começam a brincar juntos. Eles são pequenos demais para saberem brincar direito. Vocês são crescidas. Ensinem a eles a brincarem juntos. É claro. Podemos ajudar eles a fazer castelo de areia. Boa ideia. Vamos para a caixa de areia. O George e o Richard adoram a caixa de areia. George, Richard, hoje nós vamos construir castelos de areia. Primeiro, enchemos os baldes com areia. Depois, viramos os baldes e damos um tapinha neles. Agora, levantamos os baldes. E pronto! O Richard fez um castelo de areia. E pronto! E o George fez um castelo de areia. Viram só? Brincar junto é divertido. Puxa, essa brincadeira não acabou muito bem. Foi culpa do seu irmão. Ele quebrou o castelo de areia do George. O seu irmão quebrou o castelo de areia do meu irmão primeiro. Vamos, meninas. Vocês duas deveriam estar ensinando ao George e ao Richard a brincarem juntos. É mesmo. Já somos grandes. E o George e o Richard são muito pequenos para brincarem juntos direito. Eu tive uma ideia. George, qual é o seu brinquedo favorito no parquinho? Gangorra! O George adora a gangorra. Gangorra! É difícil brincar sozinho na gangorra. O Richard quer brincar na gangorra. Gangorra! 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 Olha, o George e o Richard estão brincando juntos. Sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. O George gosta do Richard. O Richard gosta do George. George e o Richard gostam de brincar juntos. Sobe e desce.
Senhor Espantalho. A Peppa e o George hoje vão brincar na casa da vovó e do vovô. Olá, vovô Pig. Oi, bobo. Oh, olá, Peppa. Olá, George. Vovô, o que você tá fazendo? Eu estou fazendo um jardim de flores. Estas sementes vão virar flores lindas. Eu ponho as sementes no chão. Depois eu cubro as sementes com terra. Opa, pra onde elas foram? As sementes desapareceram. Estranho. Tenho certeza de que tinha posto sementes aqui. Sim, vovô. Nós vimos. Mas não estão mais aqui? Ora, vou ter que usar outras. Como eu dizia, eu ponho as sementes no chão. Um passarinho está comendo as sementes de flores do vovô. Oh, deixa as minhas sementes! Ah, então foi aí que minhas sementes foram parar. Dentro da barriguinha do passarinho. Mais dois passarinhos estão comendo as sementes do vovô. Oh, olha! Ah, show, show! Que barulheira é essa? Ah, vovó, os passarinhos estão comendo as minhas sementes. Por isso nós estamos espantando eles. Não adianta espantar, eles acabam voltando. Olhem, precisamos de um espantalho. O que é um espantalho? Um espantalho é um homem de palha que espanta os passarinhos. Mas que ideia excelente, vovó. Vou fazer um. Vamos, crianças. Tchauzinho, passarinhos. Agora nós vamos fazer um espantalho. Este é o galpão de jardinagem do vovô. Aqui tem muitas coisas para fazer um espantalho. Primeiro, precisamos de dois pauzinhos e um barbante. Nós vamos achar. A Peppa achou uns pauzinhos. O George achou um barbante. Ótimo! Agora vou amarrar os pauzinhos para fazer o corpo. A vovó achou a palha e uma bolsa velha. Perfeito! Vou pôr a palha na bolsa para fazer a cabeça. Agora o espantalho precisa de uma roupa. Esta é uma mala de roupas velhas. Oh. O George achou um vestido. George bobo, o senhor espantalho não quer usar esse vestido. A Peppa achou um casaco. Muito bem, Peppa. O George achou um chapéu. Muito bem, George. O senhor espantalho precisa de um rosto. Isso mesmo. Você e o George querem pintar um rosto? Sim, por favor. O George pinta os olhos e o nariz. A Peppa pinta a boca. Fantástico! O senhor espantalho está pronto. Viva! Os passarinhos estão procurando as sementes de flores do vovô. Olha, os passarinhos voltaram. Não se preocupe, Peppa, porque o senhor espantalho vai espantar eles. Deu certo. O senhor espantalho espantou os passarinhos. Viva! Ótimo! Agora minhas sementes não serão mais comidas. Ah, olha só, vovô. Agora os passarinhos estão tão tristes. É, eles devem estar com fome. Por essa razão eu trouxe isto. Mas o que é isso, vovó? Um recipiente de comida. Vovô, por favor, pode me dar umas sementes. Vamos, passarinhos. Hora do almoço. Agora os passarinhos têm sementes para comer. Viva! Os passarinhos estão felizes de novo. A Peppa está contente porque as sementes do vovô não serão comidas. Mas ela está ainda mais contente porque os passarinhos não vão passar fome. Trabalhar e brincar. É uma linda manhã de sol. Ah, que belo dia para fazer nada. O Papai Pig adora fazer nada. Papai, o senhor não vai trabalhar hoje? Não, Peppa. Hoje é sábado. O Papai Pig não trabalha aos sábados. Papai Pig vai se atrasar pro trabalho. Mas é sábado, Mamãe Pig. Não é? Não, é quinta-feira. Ah!
O papai trabalha às quintas-feiras. Até mais tarde! Tchau, tchau! Coitadinho do papai, tem que ir trabalhar. Mamãe sortuda, pode brincar em casa o dia todo. Eu não vou brincar. Eu vou trabalhar no meu computador. O George quer jogar o jogo da Senhora Galinha Feliz. George, podemos jogar o jogo da Senhora Galinha Feliz depois que eu terminar o meu trabalho. A Suzy e sua mãe vêm pegar a Peppa para a escolinha. Olá, Peppa. Olá, Suzy. Tenha um bom dia na escola. Tchau, tchau, mamãe. Trabalhe muito. Dona Ovelha, a senhora trabalha ou a senhora brinca? Eu vou trabalhar muito duro hoje. Eu vou para a academia. O que a senhora faz na academia? Eu corro, pulo e salto. Mamãe, isso não é trabalhar. Isso é brincar. A Peppa e a Suzy chegaram na escola. Crianças, hoje nós vamos brincar de loja. Quem quer ser o vendedor? Peppa e Suzy podem ser as vendedoras. E todos os outros podem ser os clientes. A Peppa e a Suzy vão trabalhar na loja de mentirinha. Peppa, o que nós temos que fazer? Eu vou pegar o dinheiro, Suzy. E você pode ficar nas prateleiras. Tudo bem. O Danny será o primeiro cliente. Olá, vendedora! Olá, senhor Danny! Pode me dar alguns biscoitos, por favor? Suzy, será que temos alguns biscoitos? Não, mas nós temos um telefone de brinquedo. Quanto vou pagar por isso? Olha só, ele custa 100 moedas, por favor. Muito obrigada. Próximo, por favor! Ney! Olá, vendedoras! Podem me dar um pouco de pão, por favor? Não! Mas posso te dar uma caixa de brinquedo? Será que gostaria de uma sacola, senhor? Sim, por favor. Tudo bem, mas isso vai custar uma moedinha. Por favor. Ah, eu não tenho dinheiro suficiente. Você pode pagar na próxima vez que vier. Puxa, esse é um trabalho duro. É. Olá, vendedoras. Poderiam me dizer o que eu posso comprar com 1.000.000.000 de moedas, por favor? Suzy, olha só. Me diz o que temos por 1.000.000 de moedas. Uma cenoura? Sim, por favor. A Rebeca gosta de cenouras. Hora de ir para casa. O Papai Pig veio buscar a Peppa e a Suzy. Papai, você teve um dia de muito trabalho? Sim, eu estive trabalhando duro. Nós também estivemos trabalhando duro. Nós fomos vendedoras, papai. Sabia disso? Blá, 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 blá. E fim. E imprimi. Mamãe Pig terminou seu trabalho. Tudo bem, George. Agora nós podemos jogar o jogo da Senhora Galinha Feliz. Nós merecemos. Está jogando a Senhora Galinha Feliz? Ah, isso porque o George e eu terminamos o nosso trabalho. Não é isso, George? Todos nós terminamos nossos trabalhos. Então, vamos jogar! O arco-íris. A Peppa e a sua família estão indo em um passeio nas montanhas. Já estamos chegando? Ainda não, Peppa. Eu conheço um jogo. Cada um tem que achar um carro da sua cor favorita. Minha cor favorita é verde. A minha é laranja. A minha é vermelho. E você, me diz, qual a sua cor favorita? Azul. A cor favorita do George é azul. Certo, vamos ver qual carro vai passar primeiro. Tudo bem. Ali está a Candy em seu carro verde. Verde! Essa é a minha cor favorita. Ganhei! Oi, Candy! Miau! Olá, Peppa! E ali vem o Danny, no caminhão guincho do seu avô. Laranja! Eu ganhei! Olá, Danny! Olá,
Lá vem outro carro. É a Suzy. Olá. Olá, Peppa. Azul. Sim, George. É um carro azul. Você ganhou. Ai, esse jogo é muito bobinho. Não tem carro nenhum vermelho em nenhum lugar. Tem um carro vermelho na estrada, Peppa. Onde? Qual é a cor do nosso carro? Vermelho! Eu ganhei! Eu ganhei! A família acaba de chegar às montanhas. Nós vamos ter uma vista fantástica lá no topo. Aqui estamos nós! Viva! Viva! Olhem só que linda vista ensolarada! Puxa, começou a chover. Papai, e onde está a linda vista? Ah, tem uma linda vista. É a barraca de sorvete da Dona Coelha. Olá, Dona Coelha. Olá, Papai Pig. 4 sorvetes, por favor. Quais sabores vai querer? Menta, laranja, morango e mirtilo, por favor. Está bem. Olha o que eu tenho. Ai, que delícia! São as nossas cores favoritas. É isso mesmo. Verde pra mim. Laranja pra mim. Morango vermelho pra mim. E o do George é... azul! Que delícia! Olha, o sol está saindo. E olha o que mais está saindo. Um arco-íris! A Peppa e o George adoram arco-íris. Um arco-íris só aparece quando é um dia de chuva e de sol ao mesmo tempo. E ele tem todas as nossas cores favoritas nele. Sim, vermelho, laranja, verde e azul. E sabem o que vocês encontram no final do arco-íris? Não. Encontram um tesouro. Ah, será que podemos encontrar o tesouro agora? Tudo bem. O final do arco-íris parece estar lá no próximo morro. Ah, vamos lá! Hoje é um dia de sol, é um dia de chuva. Arco-íris, arco-íris, vermelho, laranja, amarelo, violeta, verde, azul. Arco-íris, arco-íris, dia de sol e dia de chuva. Aqui estamos. Ah, pra onde foi o nosso arco-íris? Ele se mudou para o próximo morro. Arco-íris levado. Rápido, atrás dele. Arco-íris, arco-íris, dia de sol e dia de chuva. Parou de chover. E o arco-íris se foi. Não se preocupe, George. Talvez o arco-íris tenha deixado um tesouro para trás. Tem alguma coisa aqui. E aí, encontrou o arco-íris, papai? Sim, encontrei. Uma grande poça de lama. Viva! Esse sempre é o melhor tesouro do arco-íris. A tosse de Pedro. É dia de escola. A Peppa e seus amigos estão tendo uma aula de música. A Polly tinha uma boneca. Desculpe, Madame Gazela. Ah, puxa, o Pedro está com tosse. Não se preocupe. Vou ligar para o Doutor Urso Marrom. Doutor Urso Marrom falando. Olá, doutor. Aqui é Madame Gazela. Uma criança está doente. Fique calma. Irei imediatamente. E qual seria o problema? Eu estou com tosse. Estou vendo. É uma tosse seca ou uma tosse com muco? Ah, eu não sei. Mas ela é bem assim, doutor. E quando começou essa tosse? Quando a Madame Gazela começou a cantar. Não é nada grave, mas essa tosse do Pedro pode ser contagiosa. O que quer dizer contagiosa? Quando uma pessoa tem uma tosse, algumas vezes outras pessoas pegam essa tosse também. Eu preciso de remédio? Só uma pequena colherada.
Receio que não tenha um gosto muito bom, hein? Ah, tem gosto de sapato velho cheio de geleia. Obrigada, Doutor Urso Marrom. Tchau. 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 Como eu pensei, a tosse do Pedro é contagiosa. O Danny e a Suzy estão com a tosse do Pedro. Abram a boca. Tem gosto de tapete com sabor de iogurte. Tem gosto de flores. Parabéns por tomarem o remédio tão bem. O senhor já ficou doente, Doutor Urso Marrom? Não, Peppa, eu nunca fico doente. Eu como uma maçã por dia. Tchau. Tchau. É hora de ir para casa. E os pais das crianças estão aqui para pegá-las. Mamãe, papai, eu estou com tosse. O Doutor Urso Marrom esteve aqui e cuidou da gente. E ele nos deu um remédio horrível. Madame Gazela, pode cantar a sua canção agora? É claro, Peppa. A Polly tinha uma boneca que estava... Ah, puxa. Todos os adultos estão com a tosse do Pedro. Doutor Urso Marrom falando. Aqui é Peppa Pig. Todos os adultos estão doentes. Não se preocupe, Peppa. Eu estou a caminho. Olá, pessoal. Todos pegaram a tosse do Pedro? Muito bem. Fiquem em fila e abram a boca. Isso tem gosto de creme e meias. Muito obrigado por cuidar de nós, Doutor Urso Marrom. Quem cuida do senhor quando o senhor está doente? Ninguém cuida de mim. Nunca fico doente. Nossa, o Doutor Urso Marrom está com a tosse do Pedro. Não se preocupem. Adeus. Adeus. Coitado do Doutor Urso. Ele está doente e não tem ninguém para cuidar dele. Ah. Ué, quem será? Olá! Estamos aqui para cuidar do senhor. Aqui tem umas frutas. E aqui tem umas almofadas. E aqui está o seu remédio. Tem gosto de meias e creme com sabor de iogurte de geleia. E uma canção para fazê-lo se sentir melhor. A biblioteca. É hora de dormir. Boa noite, Peppa. Boa noite, George. Eu posso ouvir uma história, por favor? Tudo bem. Eu vou ler para vocês o livro O Macaco Vermelho. Poxa, mas nós ouvimos sempre esse. O Macaco Vermelho toma banho, escova os dentes e vai para a cama. Sim. É isso que acontece. Nós podemos escolher outra história. O Tigre Azul, a Aranha Verde, o Pinguim Laranja. Ah, qual é esse aqui? O Maravilhoso Mundo do Concreto. Eu estive procurando por isso. Esse livro é seu, papai? É um livro que eu peguei emprestado na biblioteca. O que é biblioteca? É onde você pega livros emprestados e quando você termina de ler, você os devolve. Mas o papai se esqueceu de levar esse livro de volta. Eu já fiquei com este livro por muito tempo. Não se preocupe, você pode levá-lo amanhã. Mas agora é hora de dormir. Ah, não. Só depois que o papai lê essa história. Mas isso não é uma história, Peppa. Por favor, leia, papai. Tudo bem. O Maravilhoso Mundo do Concreto. Concreto é um material de construção composto de areia, água e aditivos químicos. Capítulo 1. Areia. A Peppa, o George e a mamãe pegaram no sono. Está de manhã. Peppa e sua família vieram até a biblioteca. Uau! Que monte de livros! Shh, Peppa, você tem que ficar quieta na biblioteca. Por quê?
Porque as pessoas vêm aqui para ler e por isso ficam quietas. Próximo, por favor. A dona Coelha é bibliotecária. Olá, Mamãe Pig. Está devolvendo esses livros? Sim, dona Coelha. Você está certa. Por que o pipi do computador? Ele está verificando para ver se você foi levado e ficou com o livro por muito tempo. Eu posso ter ficado com este um pouco mais de tempo. Não se preocupe, Papai Pig. Vou verificar para você. Poxa! Papai Pig, você ficou com esse livro por 10 anos. Papai levado. Desculpe, dona Coelha. Está tudo certo. Agora pode pegar emprestado outro livro. Dona Coelha, será que nós podemos pegar um livro, por favor? Sim. A seção infantil fica bem aqui. Olha só. Fadas, flores, vestidos bonitos. Olá, Peppa. Ah, olá, Danny. Olá. Eu estou pegando emprestado um livro sobre futebol. Olá, Peppa. Olá, Suzy. Eu tenho um livro sobre enfermeiras. O George escolheu um livro sobre dinossauros. Dinossauro. Olha o que eu achei. Novas aventuras no mundo do concreto. Aqui está o livro do Macaco Vermelho. O livro do Macaco Vermelho, não. Ele é muito chato. Essa é uma história diferente. Pode ser mais divertida. Eu aposto que não é. Era uma vez um macaco vermelho. Ai, ele toma banho, escova os dentes e aí vai pra cama. Não, ele pulou em um foguete espacial e foi para a lua. Ele fez um piquenique com um dinossauro e nadou no mar e escalou a montanha mais alta. Esse foi um dia cheio. E fim. Uau! Lê de novo! Podemos pegar emprestado e ler em casa, Peppa? Mas, puxa vida, mamãe. Eu escolhi esse livro. Ou esse aqui. Pode levar 3 livros para casa se quiser, Peppa. Legal! Mas deve se lembrar de trazer de volta no tempo certo. Sim, dona Coelha. E você também deve se lembrar de trazer o seu livro de volta, Papai Pig. Eu vou fazer com que o papai se lembre. Sim, Peppa. Tenho certeza de que você vai. Ho, ho. Avante acampar. A Peppa e o George estão muito animados. Eles vão sair de férias. Ah, onde está o papai? Ele está trazendo uma grande surpresa. O que é isso? Uma van de acampar. Pegamos emprestada para nossas férias. Essa van de acampar tem tudo. Nesse botão, funciona a pia. Uau! E nesse botão, funciona a TV. O que esse botão aqui faz? Não tenho certeza. É melhor não apertar até que a gente saiba. Está todo mundo pronto para sair de férias? Sim, Mamãe Pig. Então vamos lá! Estamos de férias e nossa van de acampar. Esse mapa é meio complicado. Papai, nós não queremos ficar perdidos. Não se preocupe, Peppa. Sou perito na leitura de mapas. Oh, isso é estranho. Estamos perdidos? Sim. É o vovô cão com o Danny. Olá, Peppa. Olá, Danny. Estamos perdidos. Perdidos? O seu localizador está quebrado? Localizador? Você está dirigindo uma van de acampar T3200 que vem com um localizador padrão. Bem-vindo ao carro do futuro. Ah! Então é para isso que serve esse botão. Onde nós vamos hoje? A van de acampar está falando. Inteligente, não é? A voz do computador ajuda a achar o seu caminho. Mas como ela sabe onde nós queremos ir, vovô cão? É só dizer. Ah, olá, senhora van de acampar. Olá. Estamos saindo de férias. Pode nos dizer o caminho? Continue na estrada atual em uma linha reta. Obrigada por sua ajuda, vovô cão.
De nada! Tenham ótimas férias! Estamos de férias em nossa van de acampar! Perigo! Perigo! O óleo está baixo. O que é óleo? O óleo ajuda os motores a funcionar sem problemas. Será que o óleo acabou, papai? Não. Esse aviso sempre dá um tempo de sobra. O óleo acabou. Ah, essa não. Por sorte, eu tenho uma lata reserva de óleo. Muito bem, Papai Pig. Pronto, é só eu despejar o óleo no motor e... Qual o problema? Ué, não tem nada aqui. O motor sumiu. É a Suzy, com a sua mamãe. Olá, Suzy. Olá, Peppa. Nós perdemos o nosso motor. Perderam o motor? Sim. Ele desapareceu completamente. Eu gostaria de ajudar, mas eu não sei nada sobre motores. Eu provavelmente estou sendo boba. Mas isso se parece com o motor? Claro que sim. Boa descoberta, Dona Ovelha. A van de acampar tem um motor atrás. Pronto. Deve ser o suficiente. Obrigado, Dona Ovelha. De nada. Tenham ótimas férias. Nós já estamos chegando? É só subir o próximo morro. Você chegou ao seu destino. Viva! Hora de dormir. Onde nós vamos dormir? A mamãe Pig e eu vamos dormir nessa cama. E vocês dois vão dormir lá em cima. Mas aqui não tem lá em cima. Vejam isso. A van de acampar tem um teto que levanta. Onde acampar? Parece mesmo com a nossa casinha. Nesse período de férias, essa será a nossa casinha. Boa noite, meus lindinhos. Boa noite. O acampamento de férias. A família da Peppa está de férias na van de acampar. Bom dia, meus amores. Bom dia, Papai Pig. Eu adoro acampar. Já que estamos no campo, eu acho que poderíamos passar o dia olhando a natureza. Boa ideia, Mamãe Pig. Vamos assistir a um programa de natureza. Uma das maravilhas da natureza, pássaros. Como é lindo. Show, show, passarinho. Nós não conseguimos ouvir a TV. Ah, Papai Pig. Não adianta estar em um acampamento de férias e ficar só assistindo a televisão. Isso nós fazemos em casa. Bem pensado, Mamãe Pig. Tem muitos lugares divertidos que podemos visitar. Tem Árvore do Mundo. O que é Árvore do Mundo? Árvore do Mundo é uma grande floresta cheia de árvores. Puxa vida, parece bem chatinho. Ou tem a Cidade da Batata. O que é Cidade da Batata? É um passeio pelos campos de batata. No final, nós podemos provar as batatas. Parece interessante. Ou tem a Terra dos Patos. O que é a Terra dos Patos? É um rio largo, cheio de patos. Terra dos Patos! Vamos para a Terra dos Patos! A Peppa e o George adoram patos. Como vamos chegar à Terra dos Patos? A van de acampar pode nos guiar. Olá! Onde nós vamos hoje? Terra dos Patos, por favor. Siga a estrada à frente em linha reta. Vamos à Terra dos Patos na van de acampar. Bem-vindos à Terra dos Patos. Quantos ingressos vão querer? Dois adultos e duas crianças. Aproveitem os patos. Onde estão os patos? Talvez estejam de férias. Vamos arrumar nosso piquenique. Os patos sempre aparecem... Quando fazemos o piquenique. A Peppa e o George adoram piqueniques. Olhem, são os patos.
Pare, papai. Precisamos de pão para os patos. Está certo. Olá, senhora pato. Lá vem mais patos. Todos os seus irmãos e irmãs estão aqui. E lá vem mais patos. Vovó pata, vovó pato. Aqui estão todos os tios e tias. A última comida do nosso piquenique acabou. Patos, digam muito obrigado para o Papai Pig. Não tem de quê, amiguinhos. Eu adoro a Terra dos Patos. É hora de ir para casa. Gostaria de saber qual é o caminho mais curto para casa. Pode seguir em frente dentro do rio. Você tem certeza? Sim. Dirija para dentro do rio. Não podemos dirigir dentro do rio. Sim. Ela está falando bobagem. Por favor, aperte o botão azul. A van de acampar está indo para dentro do rio. Nosso carro de acampar se transformou em um barco. Eu não estava esperando por isso. Bem-vindos ao carro do futuro. Olha, lá está o vovô Cão. E o Danny também. Salve, salve, Papai Pig! Salve, salve! Dirija para o próximo morro. Vocês chegaram ao seu destino. Estamos em casa! Obrigada pelas ótimas férias, senhora Van de Acampar. Ha, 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 não tem de quê. É muito bom sair de férias, mas o melhor mesmo é estar de volta em nossa casinha. Boa noite, meus lindinhos. Boa noite. Fred Raposo. A Peppa e seus amigos estão brincando na casa da Rebeca. Vamos brincar de esconde-esconde. Nós nos escondemos e a Peppa vai nos encontrar. Tudo bem. Dois. Todos devem achar um esconderijo antes que Peppa conte até 10. Danny e Candy vão se esconder nos galhos de uma pequena árvore. Zoe, Pedro e Rebeca estão se escondendo atrás de uma cerca. Suzy e Emily estão se escondendo atrás de um arbusto. 9, 10! Prontos ou não, lá vou eu! Eu sei onde vocês estão! Peppa não consegue achar ninguém. Mas isso é impossível! Fred Raposo veio brincar. Olá, Fred! Olá, Peppa! O que você está fazendo? Nós estamos brincando de esconde-esconde, mas eu não consigo achar ninguém. Quer que eu os encontre pra você? Você pode tentar, mas é impossível. Presta atenção. Achei você! Oh, olá, olá, Fred! Vocês estão aí! O Fred achou todo mundo. Como você fez isso? Eu sou bom em farejar. E o que farejar tem a ver com isso? Eu consigo achar você farejando o seu cheiro. Eu não tenho mau cheiro. Eu tomei banho ontem à noite. Eu sei. Você tem um cheiro bom. Eu até poderia achar vocês com os meus olhos fechados. Vai em frente. Duvido você encontrar a Suzy de olhos fechados. Fácil. Se esconde, Suzy. 1, 2, 3, 4. A Suzy está procurando 5, um lugar para se esconder. 6, 7, 8, 9, 10. Pronta ou não, lá vou eu. Fred está procurando a Suzy com os olhos fechados. Ele está farejando por onde Suzy andou. Em volta da árvore, atrás do pequeno arbusto e de volta ao morro. Achei você! Tudo graças ao meu nariz. É um super nariz! Sim, é sim. Fred, todas as coisas têm cheiro? Ah, sim. Todas as coisas têm um cheiro diferente. Eu tenho cheiro de quê?
Deixa eu ver. Você tem cheiro de flores e botas pra lama. Eu tenho cheiro do quê? Você tem cheiro de grama molhada e de biscoitos. E qual é o meu cheiro? Banana e geleia. Qual é o meu cheiro? Leite e peixe empanado. Fred, qual é o meu cheiro? Pedro, você tem cheiro de pasta de dente. Ah. Qual é o seu cheiro favorito? Ovos. Qual foi a pior coisa que você já cheirou? Queijo azul. Queijo azul? Está quase na hora do jantar. Como você sabe? Eu posso sentir o cheiro da sopa de cenoura. Eu também sinto o cheiro de sopa de cenoura. Eu também! O jantar está pronto. Venham pegar a sopa de cenoura. Todos estão gostando da sopa de cenoura da senhora Coelho. A sopa está gostosa. Quem será que está chegando? O senhor Raposo veio levar Fred para casa. Sinto o cheiro do jantar. Ah, senhor Raposo. Oi. Olá, senhora Coelho. Olá, papai. Acabo de fazer o meu jantar numa toca de coelho. Isso, bom rapaz. E você consegue adivinhar do que é o pudim? Cheira muito bem. Eu diria que é geleia de morango. É isso mesmo. Senhor Raposo adora cheirar as coisas. Todos adoram sentir o cheiro das coisas. Assobiando. É uma linda manhã de sol. E o Papai Pig está lendo seu jornal. Papai, o que está fazendo? Lendo o jornal, Peppa. O senhor está fazendo um som engraçado. Estou assobiando. Oh! Assobiar é divertido. Deveria tentar. Eu não sei como fazer. É fácil. É só colocar seus lábios juntos e soprar. Tenta fazer uma pequena forma de O. Bem assim, ó. E depois assobia a melodia. Eu tenho um tipo errado de boca. Sua boca é boa. Você só precisa praticar. Mas é impossível. Leva tempo para aprender a fazer coisas importantes, como andar de bicicleta ou tocar piano. Eu levei anos para aprender a mexer minhas orelhas. Uau! Mamãe Pig está na cozinha fazendo biscoitos. O que está fazendo, Peppa? Aprendendo a assobiar. Ah, estou vendo. Mamãe, consegue assobiar? Eu não sei. Eu nunca tentei. A senhora tem que praticar muito. Ah, sim! A mamãe Pig consegue assobiar. A senhora consegue assobiar porque é velha. Obrigada, Peppa. George está no quarto brincando com os brinquedos espaciais. George, estou aprendendo a assobiar. Você faz a forma do O com a boca e depois sopra. Não se preocupe, George. É quase impossível conseguir. É como mexer suas orelhas. George consegue mexer as orelhas. Assobiar é mais difícil. George consegue assobiar. O que houve, Peppa? Eu não consigo assobiar, mas todo mundo consegue. Não faz mal. Eu estou fazendo biscoitos. Você quer lamber a colher? Não, obrigada, mamãe. Em vez disso, eu posso ligar para a Suzy? Claro, Peppa. Olá, senhora Pig. Olá, senhora Ovelha. Peppa pode falar com a Suzy, por favor? Olá, Suzy. Olá, Peppa. O que está fazendo? Estou aprendendo a assobiar, mas ainda não consegui. Parece
parece difícil. É impossível, Suzy. Você consegue assobiar? Não. Ah, que bom. Quer dizer, é triste que não consiga assobiar. Mas é bom, porque eu não consigo também. O que é assobio, afinal? Você coloca os seus lábios juntos e sopra. Assim? Alô? Peppa? Os biscoitos estão prontos. Oh, biscoitos, que bom! Estão quentes. Deve soprar primeiro. Você não quer biscoitos, Peppa? Não, obrigada, mamãe. Eu acho que vou até lá fora e vou ficar um tempinho sozinha. Ainda não conseguiu assobiar? Não adianta, papai. Nunca vou conseguir assobiar. Jamais. Você tem praticado? Sim, muito. Mas eu não tô conseguindo. Você precisa descansar um pouco, Peppa. Aqui, toma um biscoito. Está quente. Tem que soprar. Ah, o que foi isso? Veja, Peppa. Isso está parecendo um assobio. Que linda melodia. A Peppa aprendeu a assobiar. Eu sei assobiar. A tartaruga da doutora Hamster. É dia de escola. Crianças, hoje a doutora Hamster veio falar com a gente. Olá, pessoal. Olá, doutora Hamster. Doutora Hamster é veterinária. Quem sabe o que um veterinário faz? Ajuda bichinhos doentes a melhorar. Isso mesmo. E eu trouxe alguns animais de estimação para mostrar. Esse é o Binkey, o periquito. Olá, Binkey! Eu posso tocar no Binkey? Sim, com muito cuidado. Ele é macio. Essas são as suas penas. Elas o ajudam a voar. Voar é a forma de Binkey fazer exercício. Vocês sabem me dizer o que mais Binkey precisa para se manter saudável e em forma? Ele precisa comer. Sim. Ele precisa beber. Isso mesmo. Ele tem que respirar um pouco. Muito bem. E ele precisa dormir. Excelente. Desculpe, Madame Gazela, eu dormi demais. Oh, Pedro, você gosta muito de dormir. Sim, Madame Gazela. Eu tenho um animal aqui que ama dormir. É uma tartaruga. É o Tiddles, a tartaruga. Olá, Tiddles! O Tiddles dormiu durante todo o inverno. Por que ele tem essa casca nas costas dele? Essa casca é a casa dele. É onde ele se esconde caso fique com medo. Você gostaria de acariciá-lo? Sim, por favor. Não tenha medo, Tiddles. Quantos anos ele tem? Tiddles tem 33. É tão velho quanto a minha mãe. Mas tartarugas podem viver por uns 100 anos. Ele é tão velho quanto o meu avô. Por que ele é tão lento? Ele tem que carregar sua casa nas costas. Ah, doutora Hamster. Olha, eu acho que Tiddles está fugindo. Ele não consegue ir longe. Porque ele é muito devagar. Eu tenho mais alguém para mostrar aqui. Dinossauro! Ah, George! Puxa vida! Você sempre fala dinossauro. Ah! É um dinossauro mesmo! Não é um dinossauro. Essa é Lulu, um lagarto. Olá, Lulu! Ela tem escamas como um dragão. Ela pode soltar fogo? Não. Mas ela tem uma língua muito comprida. Uau! Doutora Hamster, ela dorme todo o inverno como o Tiddles? Não. Ué, onde está o Tiddles? Tiddles? Ah, puxa, Tiddles, a tartaruga fugiu. Não se preocupe, doutora Hamster, vamos achar o Tiddles. Será que está na sala de música? Tiddles não está na sala de música. Será que está na casinha? Tiddles não está dentro da casinha. Será que ele se escondeu nos casacos? Tiddles não está escondido nos casacos. Posso sentir o cheiro do Tiddles por aqui. O Fred tem um sentido do olfato muito bom.
Lá está o Tiddles! Tiddles está em cima da árvore. Ah, melhor eu pedir ajuda. Esse é o corpo de bombeiro da Dona Coelha. Ah, incêndio! Incêndio! Aqui é do bombeiro. Onde é o incêndio? Tiddles está em cima da árvore. O quê? De novo? Emergência! Emergência! Tartaruga em cima da árvore! Eu não sei por que você gosta tanto de escalar árvores. Você é uma tartaruga. Afastem-se! Tiddles! Tiddles, vem! Viva! Obrigada, Dona Coelha. Eu só fiz o meu trabalho. E o meu trabalho é cuidar de animais de estimação. Onde estão Binky e Lulu? Ai, eu não sei. Uhul. Aqui estão eles, sãos e salvos. Sol, mar e neve. É hora de dormir para Peppa e o George. Atenção! Amanhã, nós vamos fazer uma viagem de ônibus até a praia. Podemos fazer um castelo de areia. Eu quero dar um mergulho. Eu também. A previsão do tempo está dizendo que vai fazer sol. Boa noite, Peppa. Boa noite, George. Está começando a nevar. Está de manhã. Yupi! Está sol! Oh, neve! Muita neve caiu durante a noite. Neve, mamãe! Neve, papai! Neve, neve, neve! Nós ainda vamos ao litoral, papai. Não vamos? Bem, então vamos ver quanta neve tem. Oh, onde o papai foi? É um boneco de neve que anda! Estou com frio. É um boneco de neve que anda e fala! Ah, na verdade é só o papai. Pobre papai, vamos aquecê-lo. Mamãe Pig e Peppa Jorge estão aquecendo o papai Pig, esfregando ele com toalhas. Assim está melhor. Agora nós podemos ir à praia, mamãe. Mas e quanto à neve? Eu acho que o ônibus não vai circular hoje. O ônibus da Dona Coelha está chegando na casa da Peppa. Minha nossa! Como você conseguiu passar por toda essa neve? Com o grande removedor de neve. O removedor de neve empurra a neve para fora do caminho. Olá, pessoal! Olá, Peppa! Todos os amigos da Peppa estão indo para a praia também. Próxima parada, praia! Viva! O Senhor Touro e seus amigos estão jogando cascalho na estrada para derreter a neve. Olá, Senhor Touro. Olá, Dona Coelha. Isso nos levou a noite toda, mas a estrada está limpa por todo o caminho até a praia. Isso é bom. Nós estamos indo para a praia. Gostaria de vir junto? Não, obrigado, Dona Coelha. Temos mais cascalhos para colocar nas estradas. Tchau, Senhor Touro. Tchau. Tenha um ótimo dia na praia. Vamos passar o dia na praia e brincar. Castelo de areia, muito sol e mar. Vamos passar o dia na praia e brincar. Sorvete, onda, areia e mar. Aqui estamos nós na praia. A praia está coberta de neve. Esse mar parece frio. Eu estava ansiosa para dar um mergulho. Você ainda pode? O mar não está congelado. Vamos lá, meninas. O que estão esperando? Ah, eu não posso nadar porque torci meu tornozelo. E eu acho que posso ter uma tosse. Venha, mamãe Pig. O mar está ótimo. Tem certeza de que está ótimo? É claro. O mar está maravilhoso hoje. Então, tudo bem. A mamãe Pig vai dar um mergulho. Está frio aí, mamãe? Está um pouquinho frio. Sempre fica frio quando você acaba de entrar. Se continuar se mexendo, vai aquecer. Tá bom. Vou continuar me mexendo. Mamãe Pig saiu do mar. Nós vamos secar você. A Peppa, o George e o Papai Pig aquecem a mamãe esfregando ela com toalhas. Ah, sim, está melhor. Você vai dar um mergulho, Papai Pig? Hoje, talvez não. Quem quer um sorvete? Todos gostam de sorvete na praia. Eu quero.
queria fazer um castelo de areia. Mas não vai dar porque a praia está coberta de neve. Podemos fazer um castelo de neve. Primeiro, enchemos os baldes com neve. Viramos o balde de cabeça para baixo. Damos uma batidinha nele. E... alakazam! Um castelo de neve! Castelo de neve! Eu adoro praia! Eu adoro a neve! Eu adoro muito a praia e a neve! O computador do vovô Pig. A Peppa e o George estão indo na casa do vovô e da vovó Pig. Vovô Pig! Vovó Pig! O que é isso? Um relógio cucu? Sim, ele faz cucu, cucu. Mas está quebrado. O senhor pode consertar, por favor? Vamos levá-lo à minha oficina. Essa é a oficina do vovô Pig, onde o vovô conserta as coisas. Eu vou dar uma olhada dentro. Vovô, agora o senhor realmente o quebrou. Eu gostaria de saber se eu tenho um livro sobre relógios. Ah, aqui está. Como os relógios funcionam. Vovô Pig consertou o relógio cuco. Viva! Cucu! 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 A mamãe Pig está vindo para pegar Peppa e George. Mamãe, o vovô Pig consertou o relógio cuco. Isso é ótimo. O que é isso? É o meu computador velho. Não posso consertar isso. Ele não está quebrado. Eu tenho um computador novo e achei que gostaria desse antigo. Ah, eu não estou certo. Eu realmente preciso de um. Oh, um computador? O que ele faz? Você pode usar as letras com ele. Olha, vovó. A, B, C, D. Usar os números. Um, dois, três... Receio que possamos quebrá-lo apertando o botão errado. Não se preocupe, não vai quebrá-lo. Só não alimente ele com leite, ou biscoito, ou geleia. A melhor coisa que tem é a senhora galinha feliz. Quando você aperta esse botão, ela põe ovo. Eu sou muito boa nisso, mas o George é o melhor. Divertido. Acho que devíamos ficar com o computador, vovó Pig. Tchau! Tchau, tchau! Tchau. Vamos fazer alguns números e letras no computador, vovó Pig? Sim, vamos fazer alguns números e letras. A Peppa e sua família estão almoçando. Eu dei o meu computador velho para o vovô e para a vovó. Que ótimo! O que será que estão fazendo com o computador? Alô? Peppa Pig falando? Peppa, eu preciso fazer uma pergunta sobre o computador. É o vovô. Ele quebrou o computador. Qual é o problema com o computador, vovô Pig? Ele está cheio de ovos. Ovos? A senhora Galinha Feliz não vai mais colocar ovos. Estou quebrado. Desligue o computador. Agora, ligue de novo. E aí, resolveu? Eu estou muito quebrado. Isso não parece bom. Talvez possa ser consertado. Iremos até aí e vamos pegá-lo. Estamos aqui para levar o computador quebrado de volta. Oh, vovô Pig o levou para a sua oficina. Ah, isso deve consertar. Estou consertado. Viva! O meu avô é o melhor em consertar as coisas. Ele é o máximo. Foi muito difícil de consertar? Nem um pouco. Eu descobri que eu tenho esse livro, Como os Computadores Funcionam. Agora você não quer que a gente leve o computador embora? Não! Eu preciso dele para um importante trabalho. Usando as letras e os números dele? Não! Para bater a pontuação da vovó Pig no jogo da Galinha Feliz. Eu coloquei 4.020 ovos. Uau!
É por isso que eu vou ter que trabalhar para recuperar o atraso. É hora de brincar na escola. A Peppa e seus amigos estão correndo e se divertindo. Ai, isso doeu. Você está bem, Peppa? Eu machuquei meu joelho. Madame Gazela, a Peppa levou um tombo. Você só ralou seu joelho, Peppa. Primeiro, Madame Gazela limpa o machucado da Peppa. Em seguida, ela coloca um curativo nele. Está se sentindo melhor? Sim, obrigada. Agora, crianças devem ter notado que o Pedro não está aqui hoje. Ele se atrasou de novo. Não, Suzy. O Pedro está no hospital. E hoje vamos visitá-lo. Esse é o hospital. Peppa e seus amigos vieram visitar Pedro Pony. Lembrem-se, crianças, fiquem perto de mim. Não quero que se percam. Sim, Madame Gazela! Com licença, senhor touro. Qual é o caminho para a ala das crianças? Desça as escadas, portas duplas. Direita, esquerda, ao longo do corredor. Suba as escadas, terceira à sua esquerda. Oh. Ou simplesmente pegue o elevador. Ala das crianças! Está dormindo. Pessoas doentes dormem por muito tempo. Olá, pessoal. Olá, Pedro. Por que não está dormindo? Você não parece doente. Eu quebrei a minha perna e eles colocaram esse gesso aqui. Estão vendo? Uau! O gesso ajuda a perna de Pedro ficar melhor. Eu ralei o meu joelho e eu tenho um curativo também. Uau! Vocês querem desenhar no gesso que eles colocaram na minha perna? Sim, por favor. Todas as crianças estão desenhando no gesso do Pedro. Estou desenhando uma bola de futebol. Eu desenhei algumas flores. E eu o senhor Batata. Um papagaio. E eu desenhei uma poça de lama. Uau! Obrigado, pessoal. Você pode desenhar no meu curativo também? Tudo bem. Vou desenhar uma pequena flor. Obrigada, Pedro. Pedro, como é estar no hospital? É ótimo. Como são as enfermeiras? Elas me dão adesivos. Uau! E elas vêm sempre que eu aperto esse botão aqui. Quem será dessa vez? Poderia ser o Pedro. O que você quer, Pedro? Estamos muito ocupadas. Estou com um pouco de coceira. Ainda que sua perna esteja coçando muito, não podemos tirar o gesso até que sua perna esteja melhor. Não é a minha perna que está coçando. É minha orelha. Está melhor? Sim, obrigado. Hora do almoço. O que você gostaria de comer hoje, Pedro? Eu quero espaguete e pudim com calda quente, por favor. Você recebe a comida na cama? Sim. Isso parece bom. O doutor Urso Marrom veio ver como Pedro está passando. Como você está hoje, Pedro? A minha orelha coçou um pouquinho. Bem aqui, olha. Eu diria que está muito melhor. A hora da visita acabou. Tchau, Pedro! Tchau, pessoal! Fique logo bom, Pedro. Sim, Madame Gazela. É mais um dia de escola. Peppa e seus amigos estão brincando no pátio. Madame Gazela, curativo se soltou. Eu posso colocar outro? Você não precisa de curativo, Peppa. Seu joelho está muito melhor. Ah, sim. Olá, pessoal. Pedro está de volta. Ah, olá, como vai, Pedro? Onde está o seu gesso? Eles tiraram porque a minha perna já está melhor. Sua perna está forte agora? Está mais forte do que estava antes. É uma super perna! Você pode correr com ela? Olhem isso! Pedro gosta de correr e se divertir. Todo mundo gosta de correr e se divertir. A primavera! Está na primavera. Vovô
Pig vai fazer uma casada aos ovos de chocolate. Todos estão prontos? Não, vovô. O Fred ainda não chegou. Olá, pessoal! Olá, Fred! Ah, olá, senhor Raposo. O senhor vai ficar? Bem que eu queria. Eu amava caçar ovos quando era um raposinho. Te vejo mais tarde. Agora, estamos todos prontos para a caça aos ovos? Sim, vovô Pig! Tem muitos ovos de chocolate escondidos no meu jardim. Vocês têm que encontrá-los. Fácil! Mas tenham cuidado para não pisarem nas minhas plantinhas. Oh, é tão emocionante na primavera ver essas plantas bebês começarem a crescer. Nós prometemos ser cuidadosos, vovô. Muito bem! Vamos lá, então! A caça aos ovos de chocolate do vovô Pig já começou. Tem tempo para uma xícara de chá, vovô Pig? Ah, tenho. Eles vão levar muito tempo para encontrar os ovos. Eu escondi muito bem. Aqui está um ovo. A Peppa encontrou um ovo de chocolate dentro do vaso de planta. Eu achei outro! A Rebeca encontrou um ovo de chocolate escondido debaixo de um arbusto de folhas. Viva! Um ovo pra mim! A Emily encontrou um ovo de chocolate nos galhos da árvore. Acho que eu consigo sentir o cheiro do chocolate. O Fred Raposo tem o sentido do olfato muito bom. Sim! O Fred encontrou um ovo de chocolate no meio do bebedouro. Chocolate. Foi muito divertido. Mas também foi muito fácil. Mas não foi fácil para os pequenos. George, Richard e Edmund não encontraram nenhum ovo. Eu queria saber onde os outros ovos estão. Chocolate! Ah, Edmond, eu acho que tem alguma coisa atrás da sua orelha. Todos encontraram ovos de chocolate. O que vamos fazer agora, vovô Pig? Comer os ovos, é claro. Olá, crianças! Vovô, vovô, nós achamos todos os ovos de chocolate. Onde eles estão? Não consigo ver nenhum ovo. Estão na nossa barriga. E em volta da boca. Vovô Pig escondeu bem os ovos? Não. Nós que somos grandes encontramos facilmente. Mas os pequenos precisaram de ajuda. O George, o Richard e o Edmund não gostam de ser pequenininhos. Não se preocupem. Logo não serão os menores do jardim. Oh, sim. Os pequenos bebês. É tão emocionante. Vovó, sabia que o vovô já nos contou sobre as plantas bebês? Mas isso não é tão emocionante. Nós não estamos falando sobre as plantas bebês, Peppa. Ah, então estão falando sobre o quê? Vamos lá ver Jemima, Vanessa, Sarah e Neville. São as galinhas. Sim, e elas têm ovos também. Nós podemos comê-los? Não, Fred. Esses ovos estão prestes a eclodir. Oh, chegamos na hora. Os bebês estão eclodindo. Oh, peixinhos! Agora que os filhotes nasceram, estamos mesmo na primavera. Amigos, vamos fingir ser pintinhos? Piu, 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 piu. Eu sou pintinho, piu, piu, piu. Pego a comida com meu bico, bico, bico. Sou amarelinho, minha cama é de palha. Pulo pra cima e pra baixo e canto piu, piu.